cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep, wonder but my body won't. Que é isso, cara? Não sei. Quadra kill? O pai é muito bom nesse game, cara. Dois eu matei por telepatia. Pô, não sabia. Ai, ai. Como é bom bater na cara de dominante. Como é bom bater na cara de dominante. Ai, ai, ai. Eles aqui morreram por telepatia, tá? Ai, meu cadeiro tá vindo. Bateu tremedeira. Morreu todos, mano. Todos. Como é que é? Gente, morri. Esse é o tal do Mula. E o Brasil, hein, Quilolinho? Olha. Viu que o Felipe Melo falou? Deixar o John Kennedy no banco é bom. Olha. Eu também quase fui, tive que bater a segunda fui. Tá bem aí, Marvin? Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Bateu vontade de jogar um mod servo no estilo Bayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Ai, morri. Não foi de nós, saiu. Trágico. Aí eu já não sei legal, não. Não sei, talvez se ela ser amigo de alguém do RH e se ela pedir pra dar uma indireta. Não sei. Bora. Nossa. Quem morreu? Ah, o Ed morreu. Nossa, o choquezinho quase que foi junto, viu? Achei que tinha sido ele. Foi, foi não, então. Recorrente, eu acho, que vocês tomaram. Oh, Wings! Caralho, hoje é dia, pi! Chama! A few moments later. Stop.
Shield de novo! Lá! Fudeu. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.